aqui no estúdio da Clube ao Vivaço, ó. Acessa aí radioclube.com.br pra curtir a nova do Double U com o Rodrigo Teaser. Gostou da música, Andréia? Muito boa. Fala, galerinha de Campinas! Passando aqui pra convidar todo mundo pro dia 23 de setembro, às 21 horas, no Teatro Oficina do Estudante. Teremos tributo ao Bruno Mars, é isso mesmo, chegou a vez de vocês! Show completo com banda ao vivo, bailarinos, efeitos especiais, figurinos do maior artista da atualidade. Um oferecimento, Teaser Produções. E você não pode perder, ok? Os ingressos já estão à venda nesse link, clique e vai lá. Olá, meus amigos, tudo bom com vocês? Eu ando meio sumido aqui pra variar. Eu tô passando aqui pra desejar uma ótima sexta-feira. Uma ótima sexta-feira. Um fim de semana. E é só. E também muita gente me perguntando sobre os shows dos Estados Unidos e tudo que aconteceu. E muita gente sugerindo pra eu fazer uma caixinha de perguntas e tudo mais. Então, pra quem pediu, manda aqui tua pergunta e eu vou responder sobre os shows que rolaram lá, galera perguntando enfim, do lance dos New Kids, como eu fui parar no backstage, conhecer os caras, como foram os shows, a recepção do pessoal, quem foi ver o show e tarará. Então, pergunta que eu vou responder. Outra coisa também, avisar vocês que essa semana a gente tem show no Rio de Janeiro com a Alistage, uma casa que é maravilhosa. A gente se apresentou lá quando ela era Citibank Hall, depois ela virou KM de Vantagens, que é o antigo Metropolitan. E semana que vem tem São Paulo, e a agenda segue, são essas datas que estão aqui, ó. Essas datas são as datas que tem mais data ainda, mas é que eu não vou botar aqui para não ficar entulhado, e vão ter mais shows também internacionais. Agora é Quali Stage, e a gente faz o nosso primeiro show lá, sábado agora, já estão nos últimos ingressos. A gente está muito feliz de estar fazendo o show lá. Então, entre no link para adquirir os últimos ingressos. Depois não vai reclamar, ficou de fora. E é isso. Eu só fico meio... Eu tô meio chateado de eu não estar conseguindo dar atenção pro lance do autoral, galera. Isso é um negócio que tá me... Pô, não adianta. É um negócio que me chateia muito, porque eu preciso dar atenção. Uma outra coisa que eu vou falar. Ontem eu assisti Stranger Things. Acabei a última temporada e tal. E tem um negócio que me incomoda desde a primeira. E eu não acho que... Não pode ser possível que eu seja o único. Que é o seguinte. Eu sei que quando a U tá fazendo as coisas dela lá, né? A Eleven, ela sangra. Eu sei que o foco é ficar ali. Mas não dá. Não dá pra no meio da coisa que ela fazer aqui, ó. Acabou, limpou. Tipo... Eu tô ketchup, tá? Me dá uma agonia aquele negócio aqui. Ela não pode fazer um... Ou esse aqui, ó. Acabou. Ela fica metade do episódio com aquele ranho de sangue aqui. Eu não sei o que é. Eu sempre tive essa dúvida. Porque
se eu estiver chorando ou se eu estiver resfriado, de eu sentir, eu já fico aqui, ó. E aí, às vezes, eu fico aqui disfarçado aqui, ó. Ela não. O ranhão de sangue aqui, ela aqui, pá. Só eu acho estranho isso?